Olá, a paz do Senhor. Eu estou preparando aqui um curso de atualização ministerial. O tema é Estímulos à Firmeza Espiritual e Ministerial, baseado inteiramente na segunda carta de Paulo a Timóteo, as últimas instruções de um dos maiores líderes do cristianismo, como você nunca viu. O curso será gratuito e será na próxima sexta e também no sábado, duas aulas, uma no dia 4, na sexta. Outra no sábado, dia 5, às 22 horas, no canal do YouTube da Unicage. O curso será gratuito e você ainda vai receber de presente um PDF, que é o material didático das duas aulas que eu vou estar ministrando. Vai mudar o seu ministério e a sua vida espiritual para melhor. Você não vai se arrepender. Então não esqueça, mande a mensagem para mim dizendo eu quero participar. E 10 minutos antes da aula você receberá o link da aula para assistir conosco, tá bom? Deus te abençoe, um grande abraço.